Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo na área no jogo Monster Hunter World Iceborne, trazendo para vocês aqui mais uma build aqui de fuzil arco leve, Lightbow, né? É uma build aqui 3.0 upgrade aqui final. E essa build aqui é para munição normal, galerinha. É isso aí. Buildzinho de fuzil arco leve, munição normal 3.0 aí é o upgrade final dela. Eu vou estar mostrando a vocês, vou estar falando aqui sobre a build. Logo em seguida tá encarando aí o monstro, galerinha. Belezinha? Mas lembrando a vocês antes disso, não esqueçam da chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, né? Chamar aí a galerinha, os amigos para virem conhecer meu canal. Se gostarem, se inscreverem, eu agradeço de coração. E não esqueça de ativar o sininho, galerinha. Ative o sininho, viu? Não esqueçam. E lembrando a vocês também que eu faço live final de semana, sexta e sábado, a partir das 17 horas. Bora conhecer agora a build. Bora lá. Deixa eu tirar minha porquinha aqui, que ela tá atrapalhando. Bora agora conhecer a build aqui. Mais uma vez eu estou utilizando Profundezas de Fatalis, galerinha. É um fuzil arco aí bem versátil, bem bacana, com bom dano. Então, Profundezas de Fatalis é o fuzil arco leve que eu utilizo aqui. Tô com aquele ataque de 415, afinidade de 15%, desvio é muito alto. Modo de personalização: 3 assistências de recarga, um cano longo, né? Defesa 969, 0 fogo, 6 água, 11 raio, menos 2 gelo e menos 20 de dragão, galerinha. Munições que a gente vai utilizar aqui é somente munição normal número 2. Temos ali munição normal número 2, rápido fire, né? Disparo rápido com capacidade de 5 tiros. E também ele também utiliza venenosa 2, paralisante 2, sonífera 2, exaustiva 2. É um fuzil arco aí muito bom, bem bacana mesmo. Então, profundezas de fatales, né? O amuleto de ataque nível 5, manto temporal impacto. O 7 é esse daqui, quatro partes aqui do próprio Fatalis e uma parte aqui da Kuvi, Kuvi Tarot Beta mais. Então, quatro partes aqui do Fatalis. Nós temos aqui transcendência, que confere fio navalha tiro extra real, mais 100 de vida, vigor no início ou após o desmaio, galerinha. Muito bom, né? E bora conhecer agora separadamente aí cada parte. No elmo nós temos resistência atordoamento nível 3 e 3 engaste níveis 4. No peitoral, né, todos são beta, não, a não ser o cinturão, que é o alfa, né, do fatality. Então aqui o cinturão, o peitoral beta mais expressão de fraqueza nível 1, tempo de esquiva nível 1, 3 engastes ali níveis 4. Aqui no avambraço, expressão de fraqueza nível 1, 3 engastes ali níveis 4. Aqui no farpas do dragão alfa mais, né, cinturão exploração ali de fraqueza nível 1, olho crítico nível 3, um engaste nível 4 e dois engastes níveis 3, galerinha. E para fechar, as perneiras, né, o ódio da Kuvi Tarot beta mais, que temos aqui o reforço crítico nível 2, um engaste nível 4 e dois engastes níveis 1, galerinha. Então tá aqui, ó, né, os sets que eu utilizo nessa build. Vamos passar para os adornos. Aqui nos adornos, galerinha, no fuzil arco leve eu botei uma joia de vazão e descarregamento, ataque grutão, né. É um fuzil arco que ele vem com dois engastes níveis 4, bem bacana. No elmo, manutenção impotente, vitalidade potente, manutenção impotente também. No peitoral, vitalidade potente, descarregamento grutão. Joia desafiante mais 4 aqui, também no peitoral. Nas garras, joia de ataque 4, vitalidade crítica, descarregamento e bainha rápida. E aqui no cinturão, especialista bainha rápida, dois tiros forçados aqui, bem bacana para aumentar nosso dano, né, de munição normal. Dois tiros forçados aqui. E para fechar aqui nas perneiras, especialista 4, especialista e grutão, galerinha. E no manto, dois tiros certo e dois desafiantes. Tá aqui, né? Estão aqui os adornos que eu utilizo. E as habilidades ficaram daquele jeito ali, ó.
Reforço de ataque 7, olho crítico 7, poder máximo 4, resistência do atordoamento 3, reforço de vida 3, mais munição 3, reforço crítico, exploração de fraqueza, comer rapidamente níveis 3, disparo normal 2, agitador nível 2, tempo de esquiva 2, banho rápido 2, perícia em ferramenta 2, galerinha. Tá aqui a build, é essa aqui, para munição normal aí. Né, upgrade aí de 3.0 aí no fuzil arco leve, galerinha. Upgrade final. Bora agora encarar o monstro, galerinha. Vamos lá? Então bora lá e vem comigo. Galera, chegamos aqui no monstro da vez aqui, que é a Anjanata Fulgorante passeando logo à nossa frente. Já vamos pegá-la aqui mesmo. Vambora. Antes que ela se vá. Pegar ela por aqui mesmo. Pronto. Ih, Rajang. Rajang na área, galerinha. Deixa eu expulsar o Rajang. Tchau, Rajang. Vem, Janata. Ah, Janata desceu. A Rajang fez a Anjanata descer. Tá bom, vamos atrás, galera. Vamos atrás. Tem o Tigrex por aí, hein? Não, chegamos dando de cara com Rajang, hein, galera? Poxa! Não tava embaixo, bicho chato. Vambora então, galerinha. Chatão não tava embaixo. Vou tentar derrubar agora o outro. Cadê esse ali, né? Bom, vamos fazer o seguinte, paralisar ele. Nós temos aqui munição paralisante, munição venenosa. Bora lá agora. É hoje que vai ser complicado. Tigrex aqui. Tchau, Tigrex. Não acertou. Tchau, Tigrex. Problema todo que o. Não, vai ficar. Bom, como vocês podem ver, galera, o dano aqui é bem bacana. O problema todo são os monstros que atrapalham, mas acho que. Pronto. Temos um danozinho aí bem bacana aqui. De munição normal. Ih, ele foi atrás? Não, né? Vem cá, bicho. Vem cá, não se vá. Pronto. Tá dando um dano bem legal. Opa! Conseguimos pegar. Não tem problema não. Ah, Tigrex, de novo, mano. Poxa, cara, vai embora, velho. Toda hora tu não me atrapalha, a Anjanata tá em cima, maluco. Ô, bicho chato, galera. Ô, ele vai e volta. Pronto, vai embora, bicho. Que chato, velho. Ele atrapalha aqui minha jogada todinha. Puxa vida. Pronto, parece que agora eu tô em paz. Agora eu posso voltar aqui. Vem, bicho, vem. Agora eu tô em paz. Ah, não vai dar não. Tigrex é muito chato. Ele tá em cima. Vou deixar ele. Vai ficar. Deixa ele aí.
Ia tá difícil. Eu expulso, ele volta. Eu expulso, ele volta. Então fica aí. Deixa ele. Complicado, galera. O Tigrex é bem chatão. É Tigrex e Devil Joe. Mas vamos lá. O ataquezinho tá dando ali 82. Problema todo eu acertar. E fica aí, cara. Tigrex, pelo amor de Deus, cara. Vai embora. Pela terceira vez. Pela terceira vez, Tigrex. Pela terceira vez, Tigrex. Vai. Parte. Bom, tá sentindo bastante aqui o ataque aqui da munição normal 2. Tá dando dano bem legal, galera. Mesmo com o Tigrex enchendo o saco, né? A gente conseguiu aqui burlar. Daqui a pouco ele volta. Caiu, caiu. Paralisou de novo. Acho que foram os cajalaca. Até derrubar isso em cima dele, galerinha. Cadê? Aqui, ó. Pronto. Ponto fraco da Anjanata, galerinha, é a cauda e a cabeça. Então, na cauda, tá aí batendo bem bacana aí a nossa munição, normal, ó. Bom, foi embora. Que bom, na hora do Tigrex aparecer ela foi. Ah, beleza. Toma o livro do Tigrex, galera. Tigrex é chato pra caramba, mano. Ele só fica por aqui, ele não sai daqui. Você vê que o Rajang, eu atirei um negócio nele, ele já não tá mais aqui, foi embora. Agora o Tigrex, ele fica em cima. Bem chatão mesmo. Cansou. Ok,
quebrou o focinho. Como vocês podem ver, o ataque tá muito bom, galera. Munição aí, normal, número 2. Oi, que isso? Vai morrer também, bicho. Bicho, me deu uma cabeçada. Bom, já está no ruim. Eu vou tentar capturar ele aqui. Ah, Tigrex, tá lá na frente. Não, Tigrex. Vou tentar capturar ele aqui logo. Cadê a munição sedativa? Não, sedativa. Ué, não botei? Ah, botei. Botei. Pronto, galerinha. Tá aí, ó. Mais uma buildzinha, topzera aí, munição normal, aí de fuzil arco leve, 3.0, upgrade final, dando bom dano aí, um bom resultado. E é isso, galera, é isso aí, até a próxima build, valeu e fui!